E aí, seus mal acabados, bom com vocês? Essa aqui é uma Classic 350. Eu sei que vocês sempre perguntam: que moto é essa, tio Chico, que você tá pilotando agora? Classic 350 2022. E se você quiser comprar uma bichinha dessas aqui, ó, vai lá na Royal Enfield Campinas ou Royal Enfield Piracicaba. Essa aqui foi ativada lá, e esse é um dos motivos que eu peço para você comprar sempre lá, ou na Royal Enfield Campinas ou na Royal Enfield Piracicaba, que fazem parte do grupo Storm, exatamente porque as motos ativadas lá, elas com certeza, elas não vão ter problemas para você. Essa moto foi ativada lá em Campinas, me foi enviada aqui para Bahia, e até hoje eu não tive nenhum problema com essa moto. Essa moto já está um ano comigo, sequer tive um problema, exatamente porque a ativação é bem feita. E vocês sabem que eu sou apaixonado por essa moto aqui, exatamente pelo estilo, pelo torque para rodar aqui na rodovia. Na rodovia, na cidade, né? Que essa aqui é uma via expressa. Isso que eu quis dizer. Nesta via expressa de 80 km por hora, que vocês já conhecem bastante. Mas esse vídeo aqui não é para falar da Classic, muito menos dessas motos aqui de baixa cilindrada, street, né? Nessa pegada aqui, clássica moderna, ou street. Não, eu quero falar de motos para vocês ficarem de olho, né? Ou comprarem em 2024 na modalidade trail. O estilo de moto trail. Vocês me pediram no último vídeo que eu fizesse por categoria, né? Então tá aqui, pedido de vocês é uma ordem. E quem sou eu para contestar? Fiquei muito feliz que vocês pediram para eu fazer vídeo categorizado, né? Então tá bom. Eu fiz no último vídeo falando das motos para vocês ficarem de olho, fiz uma miscelânea, né? Tentei colocar o máximo de motos ali, mas sem categorizar. Agora, este é o primeiro vídeo das motos categorizadas. Vamos começar com a categoria Trail. E lembrando, não vou falar por ordem de importância, tá? Pode ser qualquer ordem dessa aqui, não tem uma melhor ou pior, mas todas essas que eu citar aqui são motos que eu tenho aí uma boa avaliação para você que quer comprar uma moto trail. E lembre-se, eu vou citar moto que é boa para trabalhar e vou citar moto que é boa para as duas coisas e moto que talvez não seja boa nem para uma coisa. Quer dizer, para uma coisa seja boa, para outra não seja boa. Eu vou detalhar aqui nesse vídeo. Quero pedir antes de tudo para você deixar logo o joinha. Já verifica logo sua inscrição. Gente, é muito importante, é chato, eu sei. Mas por favor, dá uma olhadinha na inscrição de vocês. E por favor, já deixa logo o joinha, tá? E por último, pedir, por favor, me ajuda. Vai lá no Instagram, eu vou deixar fixado aí no chat. Primeiro comentário aí, tem um link do Instagram. Será que você podia me ajudar a bater os 100 mil lá no Instagram? A gente já tá com 33 mil seguidores, eu quero bater 100 mil ainda nesse primeiro semestre de 2024. Você pode me ajudar? Então vai lá, me segue no Instagram, @ChicoSepulveda, beleza? E eu vou deixar também aqui na descrição. Então tá fixado no chat e na descrição. Bom, vamos lá. Primeira moto que eu vou indicar para você já ficar de olho em 2024, para você comprar, é a, como eu tinha dito no outro vídeo, NK150 da Haoju. Muitas pessoas falando, ah, NK150, reclamando da minha opinião, por que não Crosser, por que não Crosser? Gente, eu tive que fazer uma escolha ali, botar 5 motos. Eu achei mais interessante colocar a NK150 pelo custo-benefício que ela tem, por ela ser mais barata do que a Crosser. Ela tá valendo muito a pena e é moto para trabalhar. Algumas pessoas não entenderam, e eu vejo um defeito muito grave. As pessoas não prestam atenção no que é dito, simplesmente ouvem o que querem e não prestam atenção no que foi dito. Em momento nenhum eu falei de potência. Teve gente falando, ah, eu acho melhor tal moto porque é mais potente. Galera, o foco não era esse. O foco é para a pessoa trabalhar. A pessoa que vai trabalhar no meio urbano, ela não quer saber de potência. E não me venha dizer, você amigo que tá aí querendo trabalhar para dar pau na Hayabusa, você sabe que você tem que economizar combustível, você sabe que você tem que ter uma moto com peças com um valor interessante. Então não adianta, galera, vir para cá com viés de confirmação achando que eu vou indicar moto para trabalhar, moto para dar pau na Hayabusa. Não é esse tipo de moto, não é esse tipo de perfil que eu busco. Quando eu falo na moto para trabalhar,
é uma moto que tem uma potência adequada. No caso, tanto a Crosser quanto a NK 150 tem 12 cavalos, são motos com a manutenção aí boa, com preço justo. E o preço da NK 150 é muito interessante, porque está em algumas regiões até R$3.000 mais barato do que a Crosser, tá? O acabamento da NK 150 é melhor do que o da Crosser. A moto dura tanto quanto uma Crosser, com a vantagem de não enferrujar, né? E tem ABS na roda dianteira, assim como a Crosser, com um ponto negativo, e muito negativo, de ter freio a tambor na roda traseira. Esse é o ponto, tá? Então a NK 150 é sim uma excelente opção para você que quer trabalhar, tá? E aí, logo depois da NK 150, obviamente que eu não podia deixar de falar dela, uma das motos mais indicadas do canal nos últimos, sei lá, 5 anos, Crosser. Tá, Crosser 150 é uma moto que eu tenho um respeito tremendo, é excelente. Pelos mesmos motivos que eu citei a NK 150, eu estou citando a Crosser, tá? Com a vantagem dela ter freio a disco na roda traseira, ela ser uma moto bem mais bonita do que a NK 150, isso é fato. Ela tem um conjunto de LED que algumas pessoas, o bloco ótico em LED, que algumas pessoas reclamam: ah, é muito caro, é muito caro. Mas gente, se você colocar um seguro bom, o seguro cobre qualquer dano no bloco ótico, o seguro cobre. Então muita gente aí fica reclamando sem ao menos saber que, se você tá com a moto no seguro, o seguro cobre, e não é tão caro assim a franquia para você trocar um bloco ótico, tá? Entendo que vocês acham caro, e é caro mesmo, mas deixar de comprar uma moto excelente por causa do bloco ótico, eu não entendo. Respeito quem não concorda, mas eu não vejo motivo. A Yamaha fez um bom trabalho, colocou um bloco ótico muito funcional. Esse canhão em LED da Yamaha é excelente, e as pessoas que têm essa moto sabem disso. E é um canhão de LED utilizado hoje em quase todas as motos da Yamaha que usam farol em LED. Então, Crosser 150 é excelente. Já indiquei para muitos inscritos, muitos mesmo, já usam essa moto, sempre me agradeceram pela indicação que eu fiz, e não vai ser diferente agora. Moto para trabalhar, trabalhar no aplicativo, tá gente? Com app. Então, Crosser 150 é uma excelente opção, assim como a NK 150. Já falei duas, né? Vamos para a terceira. Himalayan 411. Sim, Himalayan. Himalayan, eu já falei várias vezes para vocês que é uma moto aí que evoluiu nos últimos 4 anos. Eu tive uma 2020 e vi a evolução da Himalayan. Ó, gente, olha a praia, para vocês me pediram tanto aí, ó. Vou devagarzinho para vocês curtirem a praia. Orla de Salvador. E a Himalayan evoluiu bastante aí nesses últimos 4 anos, evolução boa. E eu tenho elogiado bastante a evolução da Himalayan. Agora a modelo 2023, com evolução muito boa na parte elétrica, com bobinas novas, corpo de injeção Continental. A moto tá realmente, tem mais sensores, ou seja, para a galera da oficina mecânica, os sensores ajudam bastante a minimizar aquela quantidade de fio e também facilitar na manutenção lá na rede CAN. Quando você pluga lá o scanner, você acaba tendo aí uma facilidade maior de diagnóstico. E isso você consegue já na Himalayan a partir de 2023. Então eu elogio muito essa moto hoje. Aqueles problemas de pré-detonação bem críticos que tínhamos antes de 2022, né? De 2021 para baixo, eles minimizaram em 90%. Ainda dá para detonação, principalmente se você usa uma gasolina aí ruim. Ela é bem notório, tá? Você percebe a pré-detonação. Mas você utilizando a gasolina de maior octanagem, se você conseguir achar durante a viagem, e você fazendo viagem solo, sem garupa, eu não indico viagem de garupa com Himalayan. Eu nunca indiquei, tá galera? Quem disse que comprou moto, da minha indicação: ah, eu viajo com minha esposa, não deu certo. Comprou porque quis, irmão. Porque eu nunca indiquei essa moto com garupa. Nunca. Nunca. Essa moto não é para viagem com garupa. Eu sempre disse isso. E outra coisa, só comecei a indicar a Himalayan em 2022. Que até então eu não indicava, porque a Royal não tinha feito o remapeamento e tudo mais. Beleza? Então, Himalayan
é uma moto excelente, é uma moto que eu gosto bastante, é uma moto que eu tenho recomendado desde setembro de 2022, tenho uma 2022, já rodei, já fiz viagem, voltei de Campinas, já fui para alguns lugares aqui próximos e não tenho problemas. E você está encontrando Himalayan hoje na faixa aí dos 27, 28 mil reais, não está barato. A Royal aumentou bastante o preço da Himalayan no ano de 2023, decepcionou aí a gente, mas ainda assim é uma trail que é muito confortável para viajar, viajar devagar e sempre, naquela velocidade aí de cruzeiro de 110 km por hora, com picos aí de 130. Tem gente que consegue viajar aí no cruzeiro de 120, mas é esgoelando muito a moto. Eu que viajo com a Himalayan bastante, digo, velocidade dela aí de cruzeiro que eu aplico é de 110 e picos de 130. Recomendo a Himalayan, tá? É uma boa opção para você aí que quer uma moto trail até 30 mil reais. É uma moto boa para viajar, para uso urbano também é muito boa, tá? Ela é pesadona, ela não é uma moto tão prática assim, moto de 200 quilos, né, galera? Então não é uma moto tão prática assim quanto a gente gostaria, mas é uma moto que tá valendo bastante a pena. Para você que quer gastar até 30 mil reais, é uma moto que tem um seguro barato, não é tão visada assim, principalmente pelos amigos do alheio, e uma moto que tá valendo a pena. Beleza? Himalayan 411. Tio Chico, ela vai sair de linha. Pois é, ela pode sair de linha lá na Índia, mas aqui no Brasil, ela não vai sair de linha até a chegada da Himalayan 450. Eu ainda acredito que ela possa coexistir com a Himalayan 450. E já fiz um vídeo explicando que ela faz sentido aqui no Brasil, tá? A Himalayan 450, para algumas regiões, vai ser uma moto muito visada, enquanto a 411 não. Então, para você aí que quer ficar low profile, não quer chamar a atenção dos amigos do alheio, a Himalayan 411 pode fazer muito sentido, tá bom? Tem uma, tô muito satisfeito e recomendo. Então, tá aí, até 30 mil reais, é uma moto muito interessante, Himalayan 411 Moto Trail. Outra moto que eu indico muito e é aquela coisa pãozinho quente, né? Basicão, você não vai ter dor de cabeça, é o devagar e sempre, pãozinho quente. Lander 250 é aquela moto do devagar e sempre. Não é tão confortável quanto a Himalayan, mas ela é durável, confiável. É aquela moto que você sabe que você fazendo as manutenções preventivas, ela vai para lá de 200 mil quilômetros facilmente, sem muita dor de cabeça. É uma moto que vai, né? Na viagem é devagar e sempre, mas o que importa é que ela não vai quebrar, ela não vai te dar dor de cabeça. Infelizmente, de 2020 para cá, perdeu muita qualidade. É uma moto que você tem que ficar sempre com a latinha de WD, né, para você cuidar, porque ela enferruja, e enferruja mesmo. E uma moto confiável. Também aí na faixa de preço, por incrível que pareça, ela tá batendo preço de Himalayan, tá? Tá batendo preço de Himalayan. Qual o ponto que eu acho ruim dela? É que ela não tem ABS na roda dianteira, ou na roda traseira, só tem ABS na roda dianteira. Isso é bizarro, né? Enquanto a Himalayan tem ABS nas duas, nos dois canais. Então, ainda assim, a Lander é uma moto que eu recomendo bastante. Tenho feito as recomendações durante esses anos todos de canal, nunca deixei de recomendar. Pãozinho quente, aquela moto confiável. Tá na dúvida? Poxa, Chico, tô na dúvida. Cara, Lander, vai de Lander, tá? Aquela moto que você não vai ter dor de cabeça. Perdeu qualidade? Perdeu. Nos últimos 4 anos, enquanto a Himalayan evoluiu, a Lander evoluiu. Né? Você infelizmente vai comprar uma Lander, pode ser que você tenha problemas aí com o retentor da bengala da suspensão dianteira, né? Infelizmente a Yamaha perdeu muito na qualidade, os plásticos não tem a mesma qualidade, por mais que vocês pensem, pô, mas Himalayan é uma moto indiana, tem gente aqui que vai achar que eu tô falando groselha. Tá tudo certo, tá, galera? Podem achar o que vocês quiserem, é a opinião de vocês, essa é a minha. Mas a Himalayan ainda assim tem uma qualidade de plástico melhor. Cara, é incrível, a minha Himalayan não enferrujou. Eu tive duas Himalayan, elas não enferrujaram. E olha que eu não fico lambendo moto. Enquanto a Lander facilmente vai enferrujar. Tudo bem que isso não é uma coisa que vai desqualificar a moto. Por isso que eu digo, entre Lander e Himalayan, Lander é pãozinho quente, né? Você não vai ter dor de cabeça, tá bom? Então Lander 250 é aquela moto aí, coringa. Dá pra trabalhar, galera do trampo, tá? Galera do APP quer pegar rodovia ou então fazer aquele rolê no final de semana? Lander. Himalayan nem pensar, tá, galera? Himalayan não é moto pra trabalhar. Himalayan não dá nem a pau, porque é manutenção cara, moto pesada, esquece, tá? Enquanto a Lander não. Lander você consegue trabalhar.
Lander você consegue ainda ter uma manutenção mais barata, uma moto mais leve. Então a Lander acaba sendo uma moto coringa aí para você que quer trabalhar, principalmente para você que pega a rodovia aí, pega, tem cidade aí, tá trabalhando, trampando numa cidade esburacada e quer ter uma moto com custo maior de suspensão. Pois é, Lander é coringão, dá para trabalhar. Tem muito colega aí, motociclista, fazendo o bico no final de semana trabalhando de Lander, ou no dia a dia lá trabalhando no aplicativo de Lander. Então por isso que eu digo, Lander é moto coringa para esse tipo de utilização. Moto Trail Lander 250. Bom, já falei quatro motos, né? Vamos fechar com uma última moto que eu vou indicar para vocês. Só que não é uma moto trail. Então eu vou colocar aí um plus, tá? Eu vou fechar com uma moto trail mesmo. Eu vou colocar uma moto crossover, não é trail, mas é uma crossover que tem me agradado muito, com um preço interessante. É a NH300. NH300 com 25 cavalos, preço aí na faixa dos 25 mil reais. Uma moto boa, com a potência boa, dá pra rodar na cidade. Obviamente que não tem o mesmo custo de suspensão de uma Lander, de um Himalaya, mas é uma moto que vai atender você na rodovia e no meio urbano, com economia. O acabamento da moto é bom, a moto é toda boa e eu gosto muito da durabilidade, da confiabilidade do motor da SIM, que é uma taiwanesa. Então a moto é boa sim, tá, gente? Vale a pena, 25 cavalos, acaba tendo a maior potência aí dessas motos que eu tô citando aqui. Não dá para trabalhar com NH300, eu não recomendo, tá, gente? Não recomendo, peças caras, a manutenção é bem mais cara. Então não vão nessa aí de comprar NH300, se quer NH190. Eu não vou botar NH190, porque NH190, ela é uma crossover. E eu já tô fugindo da proposta, colocando aqui um NH300, porque ela acaba sendo uma moto aí que atende a galera para deslocamento urbano e ainda para viajar. Então ela atende, tá? Diferente de um NH190, que é uma moto que vai atender só no meio urbano. É boa, mas não entra aqui no nosso, na nossa categoria de trail, tá? Eu prefiro já indicar a NH300, tá certo? Mas a NH190 eu gosto também, tá, gente? Por fim, e eu não estou falando de preço, mas eu tenho que colocar essa moto porque me agradou muito o lançamento dela. Saara 300. Não vou fugir e tirar essa moto do páreo, porque, na minha opinião, a Honda foi muito feliz com essa moto. Repito, vacilou com a gente que estava esperando aí mais de 25 cavalos da anterior, né? Esperando aí uma potência maior de 30 cavalos. Eu sei, gente, eu entendo, eu tô com vocês. Mas eu quero que vocês pensem que, para a proposta da Honda de manter a sua lucratividade, e entendendo a situação financeira hoje do país, eu já expliquei isso, eles decidiram manter o time que está vencendo, manter a lucratividade deles e não aumentar o custo operacional. Então por isso que eles mantiveram essa moto com a potência aí menor, inclusive, do que a anterior. Mas a moto, ela tá legal, tá bonita, na minha opinião. Veio com evoluções e evoluções de segurança, com embreagem deslizante, assistida, ABS nos dois canais, a moto veio mais leve. Então, sim, e ela tá mais econômica. Então, pro brasileiro lascado, essa moto, ela faz sentido. Pô, tio Chico, mas ela tá custando 38, quase 38 paus em alguns lugares. Verdade, aqui no Nordeste, quase 38 mil. Mas eu quero falar pra galera que não tem opção. Tem gente que não tem opção, galera. Tem gente que só tem Honda. Sequer tem Yamaha. Então essa galera não tem opção. Então eu tenho que falar pro público que tá no interiorzão, que não tem acesso a Haoju, não tem acesso sequer a Yamaha, galera. Imagina Royal Enfield, não tem. Então eu tenho que falar para todo mundo. Por isso que meu canal é um canal plural. Eu consigo falar com todos os públicos. E vocês sabem disso, que eu não falo só pra elite, eu não falo só pra galera que é lascada. Eu falo pra todo mundo, eu falo pra todo tipo de moto. Então não seria diferente nesse meu... nessas minhas sugestões, indicar a moto que eu gosto, que é a própria XRE 300 Saara. Eu não concordo com o preço, mas eu entendo que tem pessoas que não têm opção. Então sim, vou colocar na lista uma moto que me agradou muito, gostei, achei legal, achei bonita, achei muito econômica, ela tem um custo-benefício incrível. Por exemplo, vamos lá, vou fechar o raciocínio dizendo o seguinte: vocês sabem que eu digo que a CB500X é a moto coringa do Brasil. Por quê? É uma moto que você consegue viajar, rodar na cidade e ter uma manutenção baixa. Mas qual é o problema dela? Preço de aquisição caro. Mas quando você compra uma moto dessa, você acaba
no decorrer dos anos, valendo a pena, porque é uma moto que tem manutenção baixa e barata. E é uma moto que aguenta o pau, tanto para viagem quanto para uso urbano. É uma moto muito coringa. Então, com a XRE 300 Sahara, você vai ter um alto custo de acesso, né, de aquisição. É absurdo, não vale isso. Eu concordo, não vale, galera. Eu sei disso. Mas ela tem um custo de manutenção baixo. É uma moto muito econômica. E ainda digo, ela acaba sendo mais econômica do que a Lander, com esse motor super eficiente que a Honda lançou, que é uma evolução do motor 250. Gente, CB300F está conseguindo fazer, tem gente fazendo 40 km por litro, não é brincadeira. E eu digo para vocês, vai ter gente fazendo facinho, facinho com a XRE Sahara, 35 km por litro facinho, porque o motor é super eficiente. Então, recomendo essa moto, mas saibam que o valor do seguro é absurdo em algumas regiões, proibitivo. Não são todas as pessoas que vão comprar essa moto com receio dos amigos do alheio. E também o preço de aquisição, né, que é muito caro. Mas eu acredito que no decorrer de 2024 esse preço estabilize mais, porque a Honda vai ter concorrência. Muitas pessoas vão deixar de comprar uma moto num valor absurdo desse para comprar outras motos mais em conta e que tenham aí uma performance parecida. Não estou dizendo que seja trail, mas, por exemplo, a Dominar 400, que não é trail, mas tem um preço muito convidativo e tem 40 cavalos. Então muita gente vai deixar de comprar a XRE por causa disso. E a Honda pode ser que no decorrer dos anos ela baixe esse preço aí. Tudo depende da concorrência. Mas visualizando aí todo o custo-benefício da Sahara 300, eu não poderia deixar de colocá-la pela primeira vez numa lista de indicação. Então sim, Sahara 300 entra também na minha lista de indicação, principalmente para a galera que não tem acesso a Yamaha, a Royal, muito menos a Haldio. Tá bom? Essa é a minha opinião, esse é um vídeo com as minhas opiniões. Por favor, deixa a sua opinião. Se você não concorda, respeite a minha opinião, deixa a sua, tá bom? Vou continuar seguindo aqui. O próximo vídeo farei agora das Street Nakeds de baixa cilindrada, que eu recomendo. E vamos seguindo, e eu quero pedir para vocês deixarem a lista de vocês. Deixa aí o top 5 para vocês de motos trail. Se quiser até colocar crossover também, coloca. Fiquei muito feliz com o último vídeo, que eu li vários comentários, vocês dando a opinião de vocês. Show de bola. A única coisa que eu peço é que respeitem a minha opinião, tá bom? Deixa a opinião de vocês, eu gosto muito de ver a participação de vocês, tá certo? Me sigam lá no Instagram, me ajuda aí a bater os 100 mil, vamos lá? Tá fixado aí no primeiro comentário e na descrição. @ Chico Sepúlveda lá no Instagram, me ajuda aí. Deixa o joinha pra gente poder mostrar o robô desgraçado do YouTube que você gosta desse canal. Tá bom? Um beijo pra vocês, muito obrigado. Espero que vocês deixem aí um comentário com a opinião de vocês aí das motos, tá bom? Beijão, valeu. Vai lá, irmão, vou entrar aqui. Tá tudo certo, vai lá. Beijão, pessoal, valeu.